Aí depende muito da criança, porque eu já tive há pouco tempo uma criança de 5 anos que aceitou perfeitamente a autoemo, porque tem um controle emocional tão bom que eu explicando a ela que ela ia ser beneficiada, que era uma criança asmática, uma asma grave, e que ela já estava cansada de sofrer a falta de ar. Então, uma criança com um nível, talvez, de raciocínio muito ativado, uma criança muito inteligente, ela se convenceu que valeria a pena. E aceita a autoemo perfeitamente. Até quem mais sofre quando ela toma autoemo é a mãe, muito mais do que a criança. A mãe sofre pela criança.